muita coisa pra ver aqui. Olha aqui, garoto. Outro mapa. Acho que vamos encontrar algo útil aqui. Ei, acho que vi um daqueles vasos de areia lá em cima. Tipo aquele onde eu desenhei as runas. Só não sei como chegar lá. Vai, olha pra cima. Vi alguma coisa lá em cima. Garoto. Sim. Atreus, siga! Desculpe, me distraí. É isso mesmo. Outro daqueles vasos de areia. Uau!
Aposto que consigo alcançar se me ajudar. Olha pra cima! Falta só um. Vai, olha isso.
Esse lugar parece que é uma prisão. Isso explicaria aquela tranca mágica pesada lá fora. Mas não é só isso. Eu sinto que tem alguma coisa esperando a gente aqui embaixo. Você tem o dom de falar coisas nefastas, rapaz. Que tipo de coisa? Não sei direito. Algo poderoso. Seja o que for, garoto, vamos enfrentar. Chegamos até aqui, não é? Sim, pai. Atreus, comigo! Uma valquíria? Presa? Ela fez isso mesmo. Uma valquíria? Achei que fossem só espíritos. Cuidado, rapazes. Uma valquíria de verdade. Acho que não há oponente mais formidável. Ela não ataca. Ela percebeu que a gente está aqui? Nossa!
percebeu agora. Você vai morrer! Cuidado, pai! Cuidado!
percebeu agora. Legal, vamos lá. Vai, toma cuidado. Oh!
Fui libertada da minha forma corrompida. Vocês têm minha gratidão eterna, mas minhas irmãs continuam aprisionadas. Peguem meu elmo, encontrem-nas, libertem-nas. O destino das valquírias está em suas mãos. Destino das valquírias. Parece bem importante. Importante é pouco, rapaz. O que sabe sobre elas? Uma pergunta justa, mas não é fácil de responder. Sei mais que a maioria, mas boa parte da história delas é um mistério. Minha experiência com valquírias acaba com a minha prisão. Você está fugindo da pergunta, cabeça. Como eu disse, cara, é complicado. Não sei por que ou como elas viraram criaturas tão horrendas. Mas se pudermos libertar outras... Você quer enfrentar mais coisas daquelas? O destino das valquírias, rapaz. Não existe esforço mais digno. Vai ser perigoso. Bom, isso nunca te impediu antes, não é? Gostei de ver. Thank you.
Claro, tá aberto. Agora se cuidem!